Já joga pra tua irmã isso. E agora? Só artilheiro aqui no campo hoje, no bosque. Ó a Milizinha como é que tá ali, ó. Mili, bota tomar banho? Tem medo de banho. Aquela ali tá tão animada que chega até a se acocou já. A outra ali é matando carapana. É, galera, hoje a tarde tá maravilhosa. Viemos pro bosque hoje para brincar, mas ninguém tá com disposição para brincar hoje. A animação aqui é 0%. Colocar só 0,5%. Hoje é dia das molecadas brincarem. Agora eu vou querer. Vem pra cá. Não, mas só não tá no pesado, tá? A terra maior, eu cerrei. A minha tá todo mundo. Eu gostei lá no início. Bora. Já foi, menos uma. A minha foi de bem aqui, a bola. Bora tá lá, né? É no 5, é? Eu não sei. É no 5. Vai ficar acima de quando for nela. É só bater no mesmo, né? É só bater ou é só no mato? Vai tá assim? Onde é? Qual é? A gente brinca de cima, né? A gente tá brincando de casa. Dá só sonho. Tá bom. Vai sim. Vai. Olha, nosso mãe pagou. Ah, a neném deitada. Eu tô colocando o negócio pra baixo. Não, só vocês três. Tô fora. Vai embora, Simone. Três fortes. Três fortes é bom. Dois fortes. Vai, vai Tipo ser de assim, novo no agora. três.